Ei, Brock, pode dar uma olhada nisso? O que tem aí pra mim? Tá bom, entra. Não dá pra ter paz mesmo. Ah, fica pra próxima. Tyr ia ficar feliz pra caramba sabendo que essas oferendas iam virar uma armadura. Você conheceu ele? Como ele era? Deixa pra lá, garoto. O Tyr morreu. Melhor não falar no passado. O anão fala com sabedoria. Que raro. O que vai ser dessa vez? Até mais, então. Claro, tá aberto. Fica pra depois. Então...
O que vai ser dessa vez? Sim, garoto. E mais? Negócio bom aí. Material de qualidade. No seu ritmo, pode até durar um dia. Como posso ajudar, moleque? Esqueceu algo?
garoto? Sim, senhor. Kveikia. Ok, vamos lá. Cuidado com ele. Lista! Não posso ainda. Vai, toma cuidado! Pronto, pai! Você ainda tem... Muito bem, vocês dois. Ei, é outro espírito. Vamos lá, eu não morro. Outra parte de cifra. Vou ver se alguma coisa encaixa. Muito bem, vocês dois. Ei, é outro espírito. Vamos lá, eu não mordo.
garoto. Legal. Ótimo! Quando pararem de enrolar, vou pedir um favor. Lista! Consegue ler isso? Essas runas dizem morte dentro. O que foi, anão? Tem um alquimista, Andvari, que estava trabalhando nas minas Volunder. Não tenho notícias dele já faz, sei lá, uns 100 invernos? Deve ter morrido, mas... talvez vocês encontrem ele. É um anão que nem eu. Usa um anel verde chique. Me deve um favor. Vocês procuram? Se estiver no caminho. Ah, já entendi. Você não faz nada de graça, né? Beleza. Se acharem um Andvari, peço para ele fazer alguma coisa especial. Vocês podem entrar nas minas com essa pedra de entrada. As minas Volunder ficam bem depois dessas portas. Que tal aproveitar para dar uma olhada? O alquimista vai me ajudar numa coisa para você. Se for esperto, vai atrás dele. Bom, o Brock disse que o amigo dele também é anão, com um anel verde. Procure se quiser. Vou coletar recursos para nossa jornada. Você não quer ajudar ele? Não. Por quê? Porque não faço tarefas para os outros. Ah. Lista!
Ah, não. Mas sem anel. Era da equipe dele? Queimaduras. Tem marcas no chão e parede. Estranho. Vamos procurar mais. Eu vou procurar mais. Vamos nessa. É só falar, filho. Tá bom, então tchau. Devorador de almas. Se matar a gente, acabou. Sem Valhalla, sem Hel, sem pós-vida, nunca. Ele não ataca. Ah, a mamãe fez só bem mais perigoso que isso. Então não baixa a guarda. Vamos.
Vamos lutar. Vai, cuidado. Lista. Desculpa, não tô pronto. Tô preparado. Falta só mais um. Garoto, atire! Nista! Ainda não! Sem anel. O amigo do Brock não deve estar vivo, né? Garoto. Outro mapa.
Interessante. Uau! Isso é loucura! Como a gente mata uma coisa feita de pedra? Lutamos, destruímos. Não deixe nada atrapalhar seu foco. Sim, senhor. Fique quieto, sem movimentos bruscos.
cautela, garoto. Eu não tô pronto. Quando quiser. Podemos usar contra ele. Você é mais forte do que imagina. Obrigado, pai. Vamos ver se é o anel do alquimista. Atreus, siga-me. Já vou. Anel verde. Inscrição de anões. O alquimista. Mas cadê o resto dele? Deve ter virado cinzas. O devorador de almas o pegou. Vamos levar isso pro Brock.
Leia. Sim. Essas runas foram feitas rápido. Elas dizem... Idimstane. Não sei o que significa. Vamos perguntar pro Azul. Agora você se interessa? Achamos o alquimista. Ele prometeu uma recompensa. Mais droga. Foi tão ruim. O que encontraram? Seu alquimista. Sinto muito, Brock. Só encontramos a mão. Ainda com o anel. Tinha um devorador de almas lá e... deve ter queimado o restante dele. Acho que vocês ainda querem uma recompensa, né? É óbvio. É óbvio, ele diz. Mione for Uxie. Vou dar mais uma olhada nesse anel. Vai ver, o Andvari deixou um pouco de magia antes de morrer. Anões sabem fazer isso? Lógico, anões e joias mágicas são unha e carne. Ainda mais engravada.